declarações de Maduro sobre o sistema eleitoral do país. É inauditável o sistema eleitoral. Tá louco? Em que outra parte do mundo fazem isso? Gente, eu tô achando que tem que ter hora, tem que parar. Temos o melhor sistema eleitoral do mundo. Não é, cidadão, não posso estar falando a verdade. Ele é 16 auditoria. Que falta de respeito, falta de educação. Nosotros vamos a ganhar outra vez. Não dá. E se hace uma auditoria caliente, como ustedes saben, el 54%. Não dá. Ou se aprenda a respeitar e fecha a boca quando alguém estiver falando. Me ajuda. Come on, Vogue. Que diabo é isso? Gente, pelo amor de Deus, né? Amo, Vogue. Não é possível. Vai, Valdo. Chororô pesado. Pense, saiu pra cá, saiu pra lá, foi ali, foi acolá e não encontrou sequer uma pessoa pra dar uma entrevista. Pense numa rede esgoto falida. Vamos assistir agora aqui no canal Mito na TV essa imagem. Vai! Mete o play, menino, vai sentir. O chororô. Deixa eu saber aqui. Licença, amigo, tudo bom? Não gosta de dar entrevista. Deixa eu ver outra pessoa, então, por aqui. Deixa eu chegar aqui mais perto. Licença. Obrigada. Oi, amigo, tudo bom? Ninguém tá querendo falar comigo aqui hoje, hein? Tá difícil, mas vamos conseguir. Licença, como é teu nome? Amor, oi, Jesus, ó. Três não, mas bora conseguir mais um. Vamos ver aqui por aqui. Deixa eu ver se eu dou sorte com uma mulher agora. Licença, tudo bom? Como é teu nome? Ah, eu não quero não. E também. Eu só pedi pegar o pano de chão pra limpar aqui. Tem banheiro, o banheiro ali, pô. Porra, tá louco, cara. Não, eu tô te perguntando aqui. Você tava me dando a entrevista. Pessoal que tá bastante agitado. Como é que tá a situação aí agora, amigo? O cara vai falar logo comigo, fala com você. Edmilson, olha só, as pessoas estão... Edmilson, situação muito tensa, as pessoas esperam que melhore logo. A gente vai pegar agora esse ônibus aqui, bandeira tricolor. Bandeira tricolor, o motorista não vai parar, motorista? Para aí, motorista. Então a Rede Globo tem que se representar, a Globo News tem que se representar e explicar isso, porque ela só aparece no sensacionalismo. Então o sensacionalismo dela é maldoso, é prejudicial, só fala mentira. Aí, Mauro. Aí, ó. Bolsonaro fez a ponte. Aí, ó. Bolsonaro fez a ponte. E o Lula interditou. Fica ligado. Tá vendo aí, ó?
Rio Araguaia. Rio Araguaia, eu disse, hein? Bolsonaro faz. Não, como é que é? O mal, o ódio fez a ponte. E o amor interditou. Aí tem que pagar 150 conto pra passar com o caminhão vazio e 210 carregado. Fica ligado, hein? E o pessoal a pé desse lugar aqui paga 6 conto. Pra eles aprenderem a largar de ser arrombado. Eles não gostam de viver de amor? Paga 6. Se eles vivessem de ódio, eles passavam de graça ali em cima, ali, ó. Se eles vivessem de ódio, né? Mas não vivem de ódio, eles vivem de amor. Chama! É, menino, está instalado um carro mesmo. Ei, é fruta, é verdura, tudo caro. Tá um absurdo, é a taxação em cima de toda a mercadoria brasileira. Ei, menino, quem mandou fazer isso aqui? Vamos assistir, eu vou mostrar a cena pra você ver. Vai! Meto play! Oi, Janja! Olha, eu já tô aqui com a jaqueta! Rapaz, o cara trabalha dentro do Ceasa, aí a mulher quer comer maionese, fazer churrasco, né? Vem comprar cenoura. Aí chega aqui, olha o valor da cenoura. Ela não vai poder comer maionese essa noite não, patrão. Aí, R$12,30 o quilo de cenoura. E aí, rapaziada, como é que faz? Você tá doido, moço? Aí, quilo da cenoura. Como é que faz, cara? Tomate. Promoção forçada de tomate. R$11 o quilo. Desse jeito. Batata. Batata. E feia, hein? Batata sem qualidade nenhuma. Olha o preço. Batata. E um produto fraco. Valeu, rapaziada. Aqui, ó. Batata sem qualidade. Sem qualidade nenhuma. Olha o preço. R$12,29 o quilo. Você tá doido, moço? Abóbora. Abóbora caiu de preço. Abóbora tá barato. Tá pra... Você tá doido, moço? Olha o quilo da abóbora, cara. R$13,90 o quilo da abóbora. Não dá nem pra comer abóbora. Como é que vai comer abóbora, filho? Rapaziada. Abóbora, gente, olha o nível que chegou o quilo da abóbora. R$13,90 o quilo. Lá do outro lado, beterraba lá. Beterraba, R$12 o quilo da beterraba. Meu Deus do céu. É. É, meu amiguinho, o nosso Jair Messias, só um tempinho que ele sai, olha só a multidão que compareceu na reunião, menino, é muita gente, não sei se eu mostro, não sei se eu mostro o povo com o bobô, eu vou mostrar, viu, menino, eu mostro? Ei, eu vou mostrar, menino, porque é gente demais, vai, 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 mostra aí, menino, vamos assistir aqui no canal Mito na TV, bora! Presidente Jair Messias Bolsonaro, ao som da pancadão!
seguinte, tu gostou desse vídeo? Se tu gostou, peço para tu se inscrever no canal Mito na TV. Se tu se inscrever no canal Mito na TV, menino, nós estamos aí uma meta de bater 400 mil inscritos. Tu pode ser mais um desses 400 mil. Ei, menino, deixa o like, é importantíssimo demais tu deixar o like e compartilhar esse vídeo nas redes sociais. Compartilha nos grupos do WhatsApp, nos grupos do Telegram, no Facebook, marca teus amigos no Facebook, porque você fazendo isso, o vídeo vai aí, ó, Spotify no mundo inteiro, ok? Então fica com Deus, um abraço, até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Estamos direto de Açailândia, no Maranhão. Hoje é dia 25 de julho de 2024. Estou aqui com o Janiel. A gente vai fazer esse Fora Lula Buzinha aqui no Maranhão. Parando hoje, terça-feira, hoje parou tudo, olha aí, tudo carregado, todo mundo parado, olha aí, geral, braço cruzado, a loja cheia, não vendo nada. Tá aí a situação, quando eu falo pra você que o Brasil quebrou, nós estamos vivendo uma crise econômica. Se isso não for uma crise econômica, não sei mais o que é uma crise. Olha como tá César aí, não chega ninguém pra comprar nada, ninguém compra nada. Tá na hora, presidente!